Eu quero falar com a aniversariante. Quem é a aniversariante? Oh, mas que olha como ela é bonita, oh, rapaz. Que gostosa e famosa. Olha. A irmã dela, cadê a irmã dela? Tá aqui, irmã. Vai, irmã dela. Aqui. Vamos pra lá. Tá aqui a irmã. Passa pra cá. A irmã vai passar do bolo. Vem pra cá. Com certeza. A minha única e mais formosa irmã. Olha. A verdadeira irmã. O resto é só fantasia. É só de amor de coração. Oh. Diga aí alguma coisa, irmã. Diga aí, irmã. Vai de senhor, irmã. Não, quero que ela seja muito feliz no aniversário dela, que ela merece. Obrigada. Pois é. Ela... Mas ela é 51 mesmo ou é 15 ao contrário? 15 anos. Agora vamos pra cá. Olha, vamos aqui. Aqui é meu cunhado, os bastidores do poder. Aqui onde fica a turma dos comes-comes. E a comes-comes da estrela. Aqui não se escola não! Aqui a mestre Cuca do aniversário. Opa, olha só a mestre Cuca, rapaz, olha. Aí cadê? Eu tenho que procurar mais, vamos lá. Peraí. Me siga. Tá filmando. Bora. Essa aqui, quem é? Essa daqui é minha irmã que Deus me deu. Oh, que beleza, né? É irmã de Cristo. É. E essa aqui? Essa é a Alessandra, minha parceira de praia. Ave Maria, oh, perigo. Isso é um perigo. Ah, nossa senhora. Mas vamos lá. Esse aqui. Minha nora Carla. Opa, é a Carla, né? Essa aqui é a minha cunhada. Comadre, diga, peraí, comadre. Diga alguma coisa, comadre, aí. Dizer o quê? Diga que tá gostando da festa. Aniversário dela, 52 anos. 52, olha o que eu sou! Lasqueira! 51 que Deus deu. Ei, Carla! Carla, você sabe o refrigerante do seu cachorro quente? É porque você tá aí com o pão. Viu, sim, vai seguir o retrato do Emily. Emily, chega, Emily! Ela ficou um pedação aqui, sabe? Ô, Emily, ô! Como é que vai você, Emily? Como vão os estudos? Tá de férias? Tá de férias, né? Tô. Passou em tudo. Né? Fala assim não, hein, amor? Tá com quem? Quem é essa aí? Disse que vai sair. Quem é essa aí, Emily? Minha tia Milene. É? É. E esse aqui? Esse aqui, olha! E esse aqui? Fica aí, rapaz! Eu sou uma moça. Ah, é uma moça, é? É. Ave Maria! João Paulo, rapaz! Vou comer. Ah, você com vergonha de aparecer aqui, não, rapaz? Feio, mais feio da família. Cara elegante como você, rapaz! É? Deixa eu ver, você não apareceu não. Não, você é uma menina bonita, tem que aparecer. Né? E a senhora apareceu?
apareceu, né? Tá certo, tá certo. Olha, rapaz, o cara ali no computador, rapaz. Professora de aula de dança. Olha, mas olha só. Meu cunhado, professora de aula de dança. Ah, não. Minha amiga, não pode deixar de aparecer, não. É. Aqui é minha amiga, irmã, oh. Colega de aula de dança, minha professora. Beleza. Aqui minha amiga Graça, a mestre Cuca do Bolo, as doces salgadas. Graças e graças e graças, Jesus. Eu vou ficar lá fora. Lá fora a gente tá escuro, sabe? Aqui tá mais claro. Viu? Vamos ver o que dá. Vamos, essa gente, vamos. E o pequenininho ali? Minha irmã. E você, garoto? É namorada desse aí, é? É não? É o que, irmã? É prima. É prima, é? Ah, olha, eu vou avisar uma coisa a você, eu sou primo dessa aqui também, viu, ó. Tá vendo? Olha aí quando terminou, ó. 40 anos, tá vendo? Não é nem ligo mais, não, porque eu não mato ele com a que é, Gleide? Daí? Tá filmando aí? Pronto. Esse aqui é o irmão da aniversariante. Liga aí, Jorge. Tudo bem, tudo jóia. Tudo bem? Tranquilo? Legal, legal. Essa aqui já foi apresentada, é a irmã da aniversariante. É a irmã do irmão da aniversariante. Essa aqui é a esposa do irmão da aniversariante. Alguma coisa, Gleina, para dizer aí? Não, tudo bem. Nada? Nada, tudo bem? Tudo bem. Oh, meu Deus. Bom, então tá bom. E aqui? Essa menina. Essa menina merece ser fotografada. É neta, sobrinha neta. É tua neta? Sobrinha neta de Gina. Esse daqui é o professor de dança também. Opa! Olha aqui, professor. É o professor, aquela era professor, esse é o professor. Diga aí, professor, alguma coisa aí, professor, pra gente... Parando, gosta aí da sua aluna? Como é que tá, como é que é a sua aluna aí, professor? Só queria desejar os parabéns para ela, que muitos anos de vida. E que Deus abençoe a família dela e a todos a da família. Ótimo, ótimo, ótimo. E aqui é? Um amigo dela. Um amigo. Esse daqui é meu amigo, aluno de aula de dança. É o único que acerta o passo comigo, que é do meu tamanho. É meu parceiro de dança. Tá na medida, eu é. Muita paciência comigo, que eu erro com sua mulher, né, senhor? Eu também erro, é sim. E ali, aqui, é meu cunhado, Juvan, irmão de João, minha prima Lininha. Não. Só dança. Vou aqui. Ali já apareceu. Tá. Sim, bota na janela. Esse. Esse é meu sobrinho. Esse é meu sobrinho. Quem era sobrinho? Não vou sair desse negócio, não. Não, oh, deixa aí, rapaz. Aqui, então nós casamos. Olha só. Joãozinho, fala aí, rapaz. Fala aí, alguma coisa aí, rapaz. Olha! Falsidade! É falsidade aí, gente! Fiz que mesmo. Beijo. Falsidade. Meu Deus, virou! Beijinho na foto. Dois fechados. Não, Gina, você quer dinheiro também? Isso é muito ligeiro. Vai, papai. Tá bom, Gina. Oi, não foi romântico. Não, não. Dá um trabalho pra ela. Peraí, calma.
Ligou, velho? É. Tem que acender tudo ao mesmo tempo. Bora, cuide, cuide. Muita felicidade, muito grande bem-vindo. Chegou a hora de cantar aquela musiquinha. A vela tá gostando de você apagar. Para que dá pra você ver de novo. Vai. Joga água, joga água. Bota a força. Joga água. Muito bem, vocês gostei dessa versão. Parabéns, Caramim! Agora eu quero a camisa da Vila Verápia. Eu agradeço primeiramente a Deus, a meus dois verdadeiros amigos, a minha família, a minha netinha que eu tanto amo, meus filhos, e dizer que vocês todos, sem exceção de nenhum, são muito importantes na minha vida. E pra mim, de alguma forma. Sem chorar, sem chorar. Eu amo todos, eu amo todos. Sem chorar, vai. E quando eu fizer essa sentada, eu quero todo mundo adivinhando. Não. É só de 10 em 10? É, de 10 em 10. Tira aí. Para aí. Quando eu fizer essa sentada, é todo mundo, cada um. Chega, Jorge, muito legal. Eu só venho agora quando você fizer 69. Chega. Segura aí pro papai. Chega, quem vai bater? Você me pediu assim? Bater, vai bater, bater. Quem? Bater. Graça! Aproveita que é de graça. Chega, aproveita que é de graça, pronto. Gente feia. Gente feia, duas gente. Chega, Jorge! Gente feia, não. Direi. Charmosa e gostosa. Chega, chega. Quem vai em próximo? Chega, Sinete. Chega. Vem pra cá, Sinete, me dá de cadê, meu? Eu não entendi. Já vai bater a foto. Quem? Que moeda? Bateu a foto. Jorge! Jorge! Eu tô filmando pra mim. Ei, Emily! Bota aí assim, eu e meus irmãos. Você não tá nem nessa história, não? Não tá aqui, como é que vai fazer isso? Tá? Agora João! Chega, graça! Chega, graça!
chegue, minha filha. Chegue, graça, minha filha. As inimigas. Inimigas, inimigas. Vai deixar das inimigas. Chega, graça. Ela vem me tira entre as mulheres. Sai, sai, sai. Ei, ei, ei. Vem de teu fluxo. Sai, sai. Vai, vai. É da frente, João. Eu não vou sair também, não? Mas que meu filme? Eu já tenho 36 poses. Chega, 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 manhã, chega. Bota a cabeça aí, pra ver se sai alguma coisa. Chega. Meu gravel aqui. Olha. Chega. Logo as poses estão acabando. Ei, chega, vai acabar o filme. Já tem 36 poses. Eu vou queimar, viu? Já fica aí, mais, mano. Pronto, chega, mana. Sai, painho, chega desse leite. De novo, de leite. É. Já tô sai daí. Vai. Segura aí pra não cair, vê se. Ela vai esconder minha barriga, coisa boa. Eu tô falando com ela. Deixa a bichinha aqui, ela queria sair daí. É fácil pra mim. Ei, direito. Direito. Não, só direito. Ainda fiquei o bolo. É o bolo. Eu vou partir o bolo agora, partir o bolo. Para com esse negócio pra bater o bolo. Eu quero bolo agora. Se aparecer outra Gina, é fácil chegar. Original só tem essa. Tá maluco! Chega! Ninguém tem uma volta com ninguém! Pega a faca! Facão! Cadê o facão? Pega a peixeira! Já tá com a faca na mão! Graça! Eu não tirei foto com graça, não! Não tirei agora, filha! Chega, chega! Não pode tirar de graça, não! Tem que ser só! Vai, chega! Chega, chega! Chega, cara, não tem essa puta não, cara. Também, chega. Quer ver? Tá aí, depois que ela faz a janela. Certo. Diz. É, meu filho. É, meu filho. É, gente, de nada. Para com isso. Vai receber a lancheira
fila. Tô esperando meu pedaço. Tudo meu. Já tô aqui. Primeiro pedaço é uma pessoa mais importante da minha vida, que é ele. Eu também amo. Quem é? Francisco Joãozinho. Não. Eu também lhe amo, eu também lhe amo. Quem é a pessoa mais gostosa que eu mais amo? Quem é? Esse pedaço é esposo. Que esposo, que nada. Que nada. O primeiro pedaço de bolo vai para a pessoa. Aceita se quiser. O primeiro pedaço de bolo vai para a pessoa mais importante da minha vida. Que é? Eu. A pessoa mais importante da minha vida sou eu. Não conta não, ó. Ei, Milene. E segura o que é? Fiz que quer? Gina, vou embora. Não, segue meu bolo. É bom de fubá. Sim. Mas ele salvou, né? Você vai com refrigerante, eu vou com bolo. Certo? Sarinha, você vai comer com bolo. É o filho que faz. Aí está. Sarinha. Pega logo, pega logo. Quem está com pressa, pega logo para a escola. Como você está com pressa, aqui há 10 anos. 10 anos. Bota aqui, Sarinha. Fica o aí esse espaço aqui atrás vai ficar lá. Pimenta, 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 pimenta. Não, pega aí. Pimenta, sai do meu. Pode, já passa direto. Pimenta. Você é verdade. Bota aí, R$1, eu tô vendendo pouco, R$1. Aí é não. Cala, que só me ajuda. Você viu? Rafael, amor, vem cá, por favor. É, tem 10 anos lá. Não pode, não. Pode. Chega. Chega. Viu? Ah, espera, vamos, só vai. O meu filho.
Eu já paro. Chega. Não, eu vou todo mundo. Mais uma conta que a gente vai brigar pela outra. Chega. Só que dessa vez eu não tenho. Dá um aí, mas vamos completar. Cara, resolve. Você tem essa conta ali. Já deu. Ali fora estão servindo. Agora aqui dentro. É, agora aqui dentro. Ah, então pronto. Já que tá bom. Tem mais aí pra vocês? Tem mais. Eu vou na cabeça e...